Esse bate, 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 subiu, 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 Pera, dentro do McQueen. Shhh! Ele quer fazer isso, toma! Papai! Caraca, que susto! Boa, papai, o McQueen não, papai! Olha só, a cabeça dele é uma serrelha! Agora, como um rato, nós temos que levar ele para um laboratório para testar, aplicar uma injeção para ver quem era esse infeliz! Perfeito! Isso, mas filho, eu tô morrendo de medo, porque a gente acabou de derrotar todo o exército de Chainsaw Man da cidade. E agora o Chainsaw Man chefe vai querer devorar a nossa família e usar a sua serra elétrica. Ele vai querer usar a serra elétrica, papai, mas ele vai vir atrás do filho dele, que eu vou acabar com a vida. Tá seguindo o McQueen, ó. Oh, filho, tá seguindo. Que isso? Tá, então vem aqui, amor. Vamos! Vamos, papai! Bora! Agora eu vou te apresentar! Bora! Uhul! Olha ali, papai! Aquele sim é o bebê Chainsaw! É o bebê Chainsaw? Aham! O senhor vai ver o tamanho da serra dele, é bem pequenininha! Não faz barulho! Pequenininha? Aí dá menos medo, né? Dá menos. Ó, oh, papai, você tem que capturar ele, papai! Tem que tomar cuidado! Ele deve estar. Ó, ele tá conversando por telepatia com alguém! Esse é o Chainsaw japonês, papai! Eu sou o Chainsaw Baby! E aquele Homem-Aranha vai pagar! Tá falando de você, papai! Meu Deus, eu tô cagado de medo! Papai, chucha a faca nele! Não precisa ter medo, a gente tá aqui do seu lado, meu amorzinho. Será a gente que... tá aqui, papai. Eu sei que vocês estão aqui, mas o que vocês vão fazer? A gente pode levar ele de refém pro filho pro pai dele. Tá. Pode vai, deixar papai. Que eu chego por trás. Eu servi suja com você. Vai, papai. Vai. Aqui é o correio, filho da... Opa! Yeah! Isso! É o correio! Mas a gente leva, pronto, acaba com ele, papai. Agora só tem que pegar ele no colo. Sim. Toma! Boa, Arlequina! Filho, toma. Pega ele e bota ele aqui no McQueen e vamos pro próximo! Tá. Vamos pro próximo! Vem, McQueen, Arlequina! Você é doido, doido, guys! Olha, botei uma teia! Pessoal, pronto. Podem se inscrever no canal, porque em breve vai ter um vídeo super legal onde a gente vai cagar em cima do Chainsaw Man. Aqui, mano, vem aqui e no colo, vai aparecer até nos stories de grandes influencers. Pronto, papai, tá amarrado, tá amarrado, vai lá! Vai na frente, vai! Chegamos, chegamos! Chegamos! Que isso? Bebê, me solta! Pronto, eu tô com alergia à serra elétrica, rapaziada! Pronto, papai! Deixa eu te ajudar! Que isso? Olha, parou, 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 parou! Meu Deus do céu, tá super aterrorizante! Olha quanto sangue na parede, papai! Será que a gente entra mesmo? Papai! Meu Deus! Invadiu esse lugar sagrado! É o bingo! Deixa eu ver se é o bingo! Cadê, cadê, cadê? Mais barulho, mamãe! Papai! O Chainsaw tá com o bingolim! Cadê? Cuidado, pega cuidado. Ele! Vai, pega ele! Pega, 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 pega! Pega, pega! Acaba! Toma! Toma, Chainsaw! Toma! Toma, Chainsaw! Toma! Toma. Toma.
pensar. Bora, galera. Conseguimos pegar ele. Pegamos ele, papai. Agora a gente tem que aplicar injeção nele. A gente vai aplicar a injeção, vai juntar os três e aplicar uma injeção pra ver quem que eles são de verdade. Porque isso daí é algum infiltrado da FBI. Deve ser algum super-herói que se transformou nele. Tipo Duende Verde, não. Duende Verde é super-vilão. Deve ser tipo Hulk. Hulk? Peraí, papai. Ai, peidei. Oi? Nessa nossa aventura, o que, que a Alequina tá fazendo aqui? Ela tá muito estranha, viu? Que a Alequina... Peraí. O que, que a Alequina tem a ver que com o Homem-Aranha e o Bebê-Aranha? E o McQueen? O que, que o McQueen também tem a ver com isso aí? Quem não tem nada a ver com a minha história? Eu sou super fã do Homem-Aranha e resolvi ajudar você. Ah, ela gosta de você, papai. Eu gosto de você. Sério? Dá um beijo. Eu gosto de você. E gosto de ficar com você. Desculpa, amor. Chega de melação! Nossa, eu quero aplicar a injeção! Ela foi embora! Oi, bebê! Chega de melação! Eu quero aplicar a injeção! Chega de melação! Eu quero aplicar a injeção! Cala a boca, fascista! Fascista! Vamos, aqui, ó. Aqui tá perfeito, ó. Donald Trump foi preso. Ó, bem aqui nesse cemitério, filho. Aqui, vamos, ó, colocar os três aqui, ó. Pronto, quebrei a lâmpada. Pode ser aí embaixo, então, desse tubo. Chop! Peraí, que bicho é esse aqui? O que é isso aqui, filho? Deus, quem sabe, papai? Você botou eles aqui? Sim, papai! O que foi que ele tá fazendo aqui? Os Chop, não tá aí pra você? Tem um monte de cachorro! Meu Deus, olha aqui, meu filho tá maluco, ele tá vendo bicho invisível! A gente tá mais! Toma, bebê, volta normal, Agora vamos acabar com o Chainsaw, papai, o senhor tem que aplicar a injeção no... neles. Nós estamos pode perceber. Ih, surtaram! Aqui, tô com uma injeção aqui, ó, que o Bingo Nini deu. Também. Eu também tô com injeção no Bingo Nini. Vou aplicar nesse baita pica no filho que a gente fica igual, filhão. Vai então, três! Peraí! Filho, isso, papai. Nós passamos por muitas dificuldades nessa sim! vida. Sim! Você vai a merda, é dia de nós se vingar! Vai! É dia da gente mostrar que quem manda aqui sou eu! Quem manda aqui é o Homem-Aranha, ouviu bem? Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things.